Ah, mano. Olha o outro. Tô matando os helicópteros, mano. São chatos às vezes. Já disse 50 vezes. Estou com o barco a matar os helicópteros. Tchau, mais um. Só vê-los a cair. Quer ver, Bruno? Mais um aqui à frente, olha. Mais um, Bruno. Pega, pega, Bruno. Boa. Tá um no mar. Tá um no mar, tá um no mar. Toma helicóptero, mais um, mano. Que rapa neles. Mais um helicóptero, Bruno. Mais um helicóptero. Toma! Mais um, mais um. Meu Deus, mano. 3 minutos.